mostrar pra vocês, eu acabei de lavar com anti-resíduo, né, e sequei com secador. E vocês conseguem perceber como as pontas dele ficaram muito ressecadas, tá, ó. Ó, muito ressecadas, porque eu fui clarear mais o cabelo. E essa parte aqui, olha aqui o que virou, tá vendo? Certo? Mas eu vou fazer o selante que eu sempre fiz, que ele recupera tipo quase 100% do meu cabelo, tá? Vou mostrar pra vocês a diferença, ó, como ele tá agora. Faz uns 4 meses que eu não faço selante, uns 3 meses e pouquinho, então ele já saiu. Então, ó, meu cabelo tá uó mesmo. E eu também vou cortar, porque eu sempre corto as pontinhas depois que eu faço o selante, depois que eu clarei o cabelo, que eu fiz a raiz, ó. Então, eu sempre dou uma cortada, então, tá? Então eu vou começar agora aplicando o produto, que eu já mostrei pra vocês o passo a passo, em outro vídeo, que eu vou deixar o link aqui, e depois eu só venho mostrando o resultado e como eu corto, tá bom? Então eu vou lá. Bom, eu acabei de retirar o produto, tá? Eu lavei, passei shampoo condicionador da L'Occitane, que eu já mostrei em vídeos pra vocês. Lavei normal, tá? Com shampoo, condicionador, não esfreguei muito o cabelo, só tirei o excesso mesmo. Ele vai continuar um pouco roxinho, porque no primeiro dia, como o produto é muito roxo, no primeiro dia fica meio meio azulado, tá? Isso é normal, mas depois nas próximas lavagens sai completamente o chumbado. Bom, então agora eu vou cortar, mostrar pra vocês como eu estou cortando o corte atualmente do meu cabelo. É, muita gente vive me perguntando como eu estou cortando e tal. Não é uma coisa assim super diferente, até porque eu só corto as pontinhas toda vez que eu retoco as mechas e o selante. Eu corto as pontinhas e a frente eu dou uma leve repicada. Então eu vou mostrar aqui pra vocês como eu vou fazer. Eu peguei um pente com cabo fino e a minha tesoura é essa daqui. Ela é da sei lá como que fala, mas ela é esse modelo de tesoura. Eu comprei ela na Hair Brasil do ano passado, ou na Beauty Fair, não me lembro exatamente, mas foi numa feira, tá? Essa tesoura aqui. Vou dividir o meu cabelo no meio. É, não a frente, tá? Porque a franja não conta, mas aqui, a partir daqui até atrás. Então, divide ao meio. Aqui e atrás. Não precisa ser uma divisão retona, tá? Só pra dividir mesmo. Dividi. Agora eu penteio o cabelo aqui, ó, junto ele todo. E eu vou pegar essa pontinha, ó, que já não está igualada, porque eu sempre deixo ela retinha, tá vendo? E eu vou cortar um dedinho, ó, isso daqui eu vou cortar. Essa partezinha aqui, ó, pequenininha, eu corto. Então, gente, e corto. Tá vendo? Cortei. Do outro lado, eu faço a mesma coisa, tá? Penteio. Quando o cabelo de vocês forem, se forem maior, vocês quiserem cortar, aí vocês tiram mais. No meu caso, eu não quero mexer no comprimento, não. É só para tirar as pontinhas que estão, já não estão mais igualadas, tá? Agora a frente, o que que eu faço? Penteio, vou dividir de orelha a orelha, essa parte aqui,
E aqui a mesma coisa. E aqui fica a parte da frente, certo? Agora, ó, eu vou penteá-la. E eu vou dar uma leve repicada de cima para baixo. Aqui, ó. Aqui. Viro. Você precisa cortar mais um pouco. Já mostrei em vídeos para vocês, mas vamos de novo. Aqui a divisão de um triângulo. Deste lado. Dividi. Ficou um fiozinho aqui a mais, só que a gente vai cortar. E o que eu faço? Penteio. Penteio. Viro. Giro, giro, giro. E escolho a altura. No caso, faz tempo que eu não corto a minha frente. Então, eu vou cortar aqui na altura da boca, ó. De cima pra baixo. Ó. Cortei. Tá? Eu sempre dou uma repicada assim, ó. Dou uma. Pra não ficar as pontas iguais, que eu não gosto que fica reto. Pronto. Agora eu vou secar, modelar da forma que eu já mostrei também em vídeos pra vocês. No vídeo cabelo de comercial de shampoo. Tá? E maquiada, porque eu tô horrível sem maquiagem. Hello! Horrível! Então, eu vou voltar, não com essa cara lavada, pra vocês não se assustarem. Já volto. Então, gente, ó, conforme modelado, que é a forma que eu ensino no vídeo, ó, ele fica assim, ó. É este o efeito, porque eu repico ele na frente e eu viro ele pra trás. Então, é este o efeito que fica no meu cabelo, que todo mundo pergunta qual é o corte, e etc. Ó, a franja fica assim, da forma que eu mostrei aqui. Ó. Aqui. Vamos ver atrás. Desta vez que eu fiz as mechas, não foi feito nas laterais. Estão vendo que as laterais estão escuras? Então foi feito o topo e atrás. Lembra que eu comentei no vídeo de cabelos loiros crescerem saudáveis, eu falo pra vocês não fazerem tudo. Se vocês pularem, às vezes, vocês fazem a lateral, não faz o topo, às vezes você faz o topo e não faz a lateral, e dessa vez eu não fiz a lateral, tá vendo que tá bem maior. Então, se eu usar no meio, parece que eu fiz no cabelo todo, ó. Mas não foi feito, porque daí cobre a parte de baixo, mas se eu pôr pro lado, vocês vão ver o fundo escuro da minha raiz mesmo, certo? Bom, o selante, ele recupera quase 100% do cabelo. Meu cabelo, você viu, vocês lembram como estava no começo do vídeo? Eu não conseguia passar a mão, muito menos pentear. E se eu penteasse, ele quebrava, sabe? Porque ele já estava no máximo de clareamento e eu fui clarear mais. Embaixo, vocês lembram que era escuro, ó, já clareei mais também, foi clareado mais. Tá? Então, meu cabelo atualmente é este, essa cor e esse estilo, este efeito. Bom, então espero que vocês gostem. Beijos e até o próximo vídeo.
Bom, eu não me maquiei assim, só passei uma base, o delineador e o batom, mais ou menos, nem rímel, nem nada. Tô vendo que eu estou com umas espinhas aqui monstras, né? Mas eu vim pra mostrar o cabelo. Eu espero que vocês gostem. Clique em gostei se gostarem, se inscreva no meu canal. E para mais dicas é só continuar assistindo os vídeos. Aqui é o novo salão, ainda não terminei, tá tudo bagunçado, preciso arrumar. Daí eu mostro pra vocês tudo certinho. Um beijo e até o próximo vídeo. Fiquem com Deus.